cidade da China, o maior centro comercial do país, realiza no fim de outubro a segunda feira de mobiliários em Angola. Teremos para si fábricas, agentes mobiliários, materiais de construção, produtos domésticos, eletrodomésticos e produtos diversos. Não perca tempo. Venha e adquira o seu espaço. Aproveite e promova a sua fábrica ou a sua loja de mobiliário. Estamos na Avenida Fidel de Castro, sentido Cacoaco, Benfica. Telefone 932-320947. Venha e participe desta grande feira de mobiliário. Cidade da China, o seu mundo de diversidades.